Daniel, ou Beltesazar, é um dos vários profetas do Antigo Testamento. A vida e profecias estão incluídas na Bíblia, no livro que traz seu nome. O significado de seu nome é aquele que é julgado por Deus, ou Deus assim julgou, ou ainda Deus é meu juiz. Existem dois outros homens chamados Daniel na Bíblia, um filho do rei Davi e o outro era sacerdote. Mas falaremos sobre a história completa do profeta Daniel. Quem foi Daniel? O que podemos aprender sobre sua vida pessoal? Onde Daniel morou e quando foi escrito seu livro? O relato bíblico de Daniel, o profeta, começa quando ele e outros jovens de Judá foram capturados pelo rei Nabucodonosor na Babilônia, em aproximadamente 604 a.C. Este cativeiro de cidadãos de Judá na Babilônia durou 70 anos. Como Deus havia predito por meio do profeta Jeremias. Durante esse período, Daniel serviu em posições de destaque nos governos de vários governantes babilônicos e medo-persas, incluindo Nabucodonosor, Belsazar, Dário e Ciro. No primeiro ano do reinado de Dário, por volta de 539 a.C., Daniel passou a entender ou simplesmente provou novamente a profecia de Jeremias que previa um cativeiro de 70 anos de seu povo. O fim dos 70 anos estava chegando naquele momento. Daniel provavelmente tinha 80 ou 90 anos naquele tempo. Ele viveu uma vida longa, mas a Bíblia não nos diz quantos anos ele tinha quando morreu. Daniel escreveu seu livro no século IV a.C. Como o livro de Daniel contém tantas profecias detalhadas de coisas que aconteceram séculos depois, alguns céticos sugerem que se trata de uma fraude, escrita muito mais tarde na história. Mas revelar o futuro é o que Deus faz. Veja um exemplo. Por meio de Isaías, Deus declara: "Lembrai-vos das coisas passadas desde a antiguidade, que eu sou Deus e não há outro Deus, não há outro semelhante a mim, que anuncio o fim desde o princípio, e desde a antiguidade as coisas que ainda não sucederam, que digo, o meu conselho será firme, e farei toda a minha vontade." Daniel era eunuco? Eunucos eram homens que foram castrados, frequentemente serviam nas administrações de reis durante o tempo de Daniel. Alguns se perguntam se Daniel era eunuco, porque o livro de Daniel menciona que os jovens príncipes de Judá estavam sob a supervisão de Aspenaz, o mestre de seus eunucos. Esta referência não significa necessariamente que os quatro jovens judeus eram eunucos. Aspenaz era um membro da corte que o rei sabia que podia ser confiado para desempenhar funções importantes, como a instrução dos príncipes nos modos de sua nação anfitriã. No início da história do reino de Judá, encontramos Ezequias, rei de Judá, imprudentemente mostrou os tesouros de sua casa aos emissários do rei da Babilônia. Deus inspirou Isaías a pronunciar uma profecia sobre seus descendentes. Então Isaías disse a Ezequias: "Dias se aproximam em que tudo o que há no teu palácio, o que os teus antepassados entesouraram até este dia, será levado para a Babilônia. Nada será deixado, assim diz o Senhor. E alguns de teus próprios descendentes serão também levados e serão feitos eunucos na casa real do rei da Babilônia." Embora Daniel, Hananias, Misael e Azarias não sejam mencionados especificamente como descendentes de Ezequias, a profecia foi feita durante o tempo em que Beladã era rei da Babilônia. Isso foi aproximadamente 100 anos antes da partida deles para a Babilônia sob o rei Nabucodonosor. Embora houvesse restrições em Israel ligadas a ser eunuco, Jesus Cristo mostra que, mesmo que fossem eunucos, a atitude demonstraria por essas pessoas como Daniel e seus três amigos é a mesma atitude que nos permitirá fazer parte do reino de Deus. Veja, porque há muitos eunucos que assim nasceram do ventre da mãe. E há eunucos que foram castrados pelos homens, e há eunucos que se castraram a si mesmos. Por causa do reino dos céus, quem pode receber isto, receba-o. Ao longo dos séculos, Deus atraiu pessoas para fazer parte do seu reino, que enfrentaram severas adversidades. Daniel foi uma dessas pessoas que foram consideradas justas. Ser removido de sua terra natal e levado para um país estrangeiro, provavelmente na adolescência, deve ter sido traumático. A vida de Daniel, no entanto, deveria se tornar um exemplo para todos nós.
os três amigos de Daniel. Os três amigos judeus de Daniel que foram levados cativos com ele foram Hananias, Misael e Azarias. Os nomes desses três amigos foram alterados pelos babilônios para Sadraque, Mesaque e Abednego. Daniel recebeu o nome Beltesazar. Esses nomes incorporavam os nomes dos deuses babilônicos. Mas Daniel e seus três amigos decidiram permanecer fiéis a Deus. Isso seria demonstrado várias vezes nos eventos contados no livro de Daniel. Daniel, um homem fiel a Deus. O livro de Daniel mostra que ele é um homem fiel a Deus. Em vez de se contaminarem com os alimentos fornecidos pelo rei Nabucodonosor, Daniel e seus três amigos preferiram comer legumes e beber apenas água. Deus abençoou o esforço deles e, após um teste de 10 dias, suas aparências foram consideradas saudáveis pelo mordomo que havia sido designado sobre seus cuidados. Em outro episódio, o rei Nabucodonosor ameaçou destruir todos os sábios se caso eles não contassem o significado de seu sonho. Daniel e seus amigos pediram tempo para que ele e seus três amigos pudessem implorar a Deus em oração para revelar essas informações. Quando Deus respondeu à sua oração, Daniel lembrou-se de louvar e agradecer a Deus por dar a eles o que eles haviam pedido. Daniel na Cova dos Leões. Certa vez, os oficiais do rei Dário conspiraram contra Daniel. Tentaram achar algum tipo de dolo em sua vida, mas não obtiveram êxito, porque Daniel era um homem íntegro. Então, eles perceberam que só seria possível encontrar algo contra Daniel referente à obediência à lei do Senhor. Eles convenceram o rei Dário a fazer um decreto que, no período de 30 dias, ninguém poderia orar a nenhum deus, senão somente ao rei. Esse decreto estava sob pena de morte. Daniel tomou conhecimento do edito do rei, mas continuou sua rotina diária de orações. Abriu as janelas na direção de Jerusalém, como de costume. Dobrava seus joelhos e dava graças ao Senhor 3 vezes ao dia. Daniel foi pego no momento íntimo com o Senhor, no quarto orando. Os 120 governadores e os 2 presidentes foram imediatamente falar com o rei Dário. Então, o rei percebeu o verdadeiro significado daquele edito, que não era apenas para agradar o rei, e sim uma conspiração para destruir Daniel. O rei Dário ficou aterrorizado com tamanha maleficência dos seus correligionários. O rei, preso aos protocolos existentes na corte, não teve opção a não ser fazer cumprir a lei e ordenou que lançassem Daniel na Cova dos Leões. Porém, o testemunho de Daniel era notável diante de todos. O rei falou para Daniel que o Deus a quem ele continuamente servia poderia salvá-lo dos leões. O rei selou a cova com seu anel, deixando nítido que era irreversível a sentença. Foi para seu quarto e não conseguiu dormir, por saber que Daniel era inocente. Logo, ao alvorecer, o rei se levantou e correu para a Cova dos Leões. Quando ia se aproximando da cova, chamou Daniel com voz aflita. Daniel, servo do Deus vivo, será que o seu Deus, a quem você serve continuamente, pode livrá-lo dos leões? Daniel disse, o meu Deus enviou o seu anjo e fechou a boca dos leões, para que não me fizessem dano, porque foi achada em mim inocência diante dele e também contra ti, ó rei. Não tenho cometido delito algum. E ordenou o rei e foram trazidos aqueles homens que tinham acusado a Daniel e foram lançados na Cova dos Leões, eles, seus filhos e suas mulheres. E ainda não tinham chegado ao fundo da cova quando os leões se apoderaram deles. Eles esmigalharam todos os ossos. Daniel e o rei Belsazar. Um dia, Belsazar reuniu muitos nobres e deu uma grande festa na cidade da Babilônia. Quando estava bem embriagado, ele se lembrou que Nabucodonosor tinha levado várias taças de ouro do templo de Jerusalém quando o destruiu. Belsazar mandou trazer essas taças para ele, os nobres, suas mulheres e concubinas beberem nelas. A festa se degenerou e todos adoravam seus deuses falsos. Essa afronta a Deus não passou despercebida. Durante a festa, apareceu uma mão humana do nada e escreveu algumas palavras na parede. Quando viu isso, o rei Belsazar ficou com tanto medo que seus joelhos batiam um no outro. Belsazar mandou chamar logo todos os sábios e prometeu tornar a pessoa que lesse a inscrição
no terceiro comando do reino. No entanto, ninguém conseguira ler o que estava escrito. Isso deixou o rei ainda mais assustado. A rainha então veio e contou a Belsazar sobre o profeta Daniel, que tinha interpretado alguns sonhos de Nabucodonosor e tinha grande sabedoria. Ele chamou Daniel e pediu que lesse e interpretasse a inscrição. Daniel não queria nenhuma recompensa, mas ele deu a interpretação. Daniel explicou que as palavras que estavam escritas na parede eram Mene Mene Tekel Parsim. Mene Mene significa contado. Os dias do reinado de Belsazar estavam contados. Tekel significa pesado. Belsazar tinha sido pesado na balança e achado em falta. Parsim significa dividido. O reino de Belsazar seria dividido entre os outros povos, os medos e os persas. Daniel também repreendeu Belsazar por sua arrogância e falta de respeito para com Deus. Belsazar conhecia a história de seu predecessor, Nabucodonosor, a quem Deus tinha humilhado por sua arrogância, no episódio em que ele faz Nabucodonosor comer erva como boi por 7 anos. Apesar disso, Belsazar não deixou de fazer coisas erradas e repugnantes diante de Deus. Agora, Belsazar iria sofrer as consequências. Quando Belsazar ouviu a interpretação, ele fez o que tinha prometido e colocou Daniel como o terceiro no governo do reino. Mas ainda naquela noite, a Babilônia foi tomada pelos medos e os persas. O Império Babilônico chegou ao fim e Belsazar foi morto. A morte de Daniel. Não existem registros da data e circunstâncias de sua morte, mas ele possivelmente morreu em Susã, com 85 anos aproximadamente, onde existe uma provável tumba onde estaria seu corpo. Este lugar é conhecido como Sush Daniel. A visão de Daniel das quatro bestas, ou quatro animais, começa com uma noite de vento e um mar agitado. Ele registra: na minha visão da noite, olhei, e diante de mim estavam os quatro ventos do céu agitando o mar grande. Daniel 7, verso 2. Enquanto Daniel observa, quatro grandes animais, cada um diferente dos outros, emergem das águas escuras. Nessa visão, Daniel vê impérios e acontecimentos de antes, durante e após o período intertestamentário. Neste vídeo, vamos nos aprofundar um pouco mais no que o profeta Daniel viu e exploraremos mais a fundo os intervalos entre o Antigo e o Novo Testamento. Uma era muitas vezes negligenciada, mas crucial para entendermos o desenvolvimento do judaísmo e as circunstâncias que cercam o surgimento do cristianismo. As quatro bestas. O anjo que interpreta o sonho diz a Daniel: os quatro grandes animais são quatro reis que surgirão da terra, conforme você vê no verso 17. Os primeiros dos quatro animais de Daniel é semelhante a um leão e tinha asas de águia, conforme você vê em Daniel 7, verso 4. Enquanto Daniel observa, as asas são arrancadas da besta e a criatura fica ereta como um homem, e uma mente humana é dada a ela. Esta primeira besta representa o rei Nabucodonosor da Babilônia. Sua ascensão ao status humano reflete a libertação de Nabucodonosor de uma experiência bestial e sua compreensão da verdadeira natureza de Deus, conforme você vê em Daniel 4, verso 34 e 35. A segunda besta na visão de Daniel é semelhante a um urso. Era levantado sobre um dos lados e tinha 3 costelas na boca, entre os dentes, conforme você vê em Daniel 7, verso 5. Uma voz diz ao segundo animal para devorar carne até que esteja satisfeito. Esta besta representa o Império Medo-Persa. A elevação de um lado da criatura indica que uma das partes do Reino Pérsia seria dominante. As 3 costelas na boca da criatura simbolizam nações que foram devoradas pelos medos e pelos persas. Essas 3 nações conquistadas são conhecidas como Babilônia, Lídia e Egito.
O terceiro dos quatro animais é como um leopardo, exceto que tem quatro asas semelhante a pássaros nas costas e quatro cabeças, conforme você vê em Daniel 7, verso 6. Esta besta recebeu autoridade para governar. A terceira besta representa a Grécia, um império conhecido pela rapidez de suas conquistas. Não é à toa que é um leopardo. As quatro cabeças preveem a divisão do império em quatro partes após a morte de Alexandre o Grande. A visão de Daniel do carneiro e do bode dá mais detalhes do segundo e terceiro reinos, conforme você vê em Daniel capítulo 8. A última besta que Daniel vê surgindo do mar é uma mais terrível, terrível, assustadora e muito perigosa, conforme você vê em Daniel 7, verso 7. Esta quarta besta tem garras de bronze e grandes dentes de ferro. Esmagava e devorava suas vítimas e pisoteava tudo o que restava, aniquilando totalmente a sua presa. A quarta besta tem 10 chifres. Esta criatura representa o Império Romano, um império poderoso que de fato esmagou todos os seus inimigos. Portanto, a visão que Daniel teve dos quatro animais proporcionou uma visão profética dos futuros acontecimentos mundiais. Olhando para trás, a partir da nossa perspectiva, vemos estes acontecimentos como história mundial e podemos facilmente ver a correlação entre cada besta e o Império Mundial. O período de silêncio entre o Antigo e o Novo Testamento não é novidade. Na verdade, segue um padrão que Deus repetiu em todo o Antigo Testamento. Primeiro, Deus geralmente planejou ou permitiu que uma situação desesperadora surgisse antes de apresentar sua libertação. Em segundo lugar, Ele sempre convocou um servo fiel para ficar na brecha, intercedendo a Ele em nome do povo. Agora vamos saber o que é essa brecha. Veja, procurei entre eles um homem que erguesse o muro e se pusesse na brecha diante de mim e em favor da terra, para que eu não a destruísse, mas não encontrei nenhum só, para ser seu agente por meio de quem ele realizou sua obra. A maioria dos patriarcas e profetas, incluindo Noé, Abraão, José, os juízes, Esther e Neemias, preencheram esta lacuna criada pelo desejo da humanidade de fazer as coisas à sua maneira. Os esforços do homem tiveram que ser frustrados antes que ocorressem a intervenção divina. A história registrada do período intertestamentário aponta para uma experiência semelhante. Parece que Deus permitiu que seu povo esgotasse seus recursos e se reduzisse a outra situação desesperadora antes de trazer à cena seu mais fiel e único servo perfeito, seu filho Jesus Cristo, a segunda pessoa da Trindade. Devo lembrá-los que as três pessoas da Santíssima Trindade é um só Deus em três pessoas distintas: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Essa é uma história bíblica de três rapazes judeus, cujos nomes hebraicos eram Ananias, Misael e Azarias. E o amigo dos três era nada mais nada menos que o profeta Daniel. Essa história começa com os quatro sendo levados cativos. Eles foram levados de suas casas em Jerusalém por volta de 605 a.C., durante o cerco do rei Nabucodonosor da Babilônia. Todos os quatro eram jovens inteligentes e de boa aparência na época de sua captura, e provavelmente eram da família real ou nobreza de Judá. Então o rei ordenou a Aspenaz, o chefe dos eunucos, que trouxesse alguns dos filhos de Israel, alguns descendentes do rei e alguns nobres, jovens em que não houvessem defeito algum, mas de boa aparência, dotados de sabedoria, possuidores de conhecimento e rápidos em entender, que tinham habilidade para servir no palácio do rei, e a quem eles pudessem ensinar a língua e a literatura dos caldeus. Você conhecerá a história desses três amigos de Daniel e aprenderá lições valiosas para nossos dias atuais. Os 3 anos de treinamento. Daniel
Daniel e seus três amigos foram escolhidos para um programa de treinamento de 3 anos. Ao contrário da maioria dos reis vitoriosos, que normalmente só permitiam que as pessoas de sua própria etnia governassem enquanto escravizavam todos os povos subjugados. O rei Nabucodonosor decidiu treinar para o serviço governamental aqueles com as melhores mentes entre as pessoas dentro do seu reino, independente da sua raça. Com base nisso, Daniel e seus três amigos foram selecionados por Aspenaz, o principal oficial da corte, para um programa de 3 anos no qual aprendiam a língua e a literatura dos babilônios. Os significados dos nomes hebraicos e caldeus de Daniel e seus três amigos. Uma das primeiras coisas que aconteceu com esses 4 jovens foi a mudança de seus nomes. Seus nomes hebraicos, que receberam em sua circuncisão, tinha algo de Deus neles. Por exemplo, Daniel, Deus é meu juiz. Ananias, a graça do meu Senhor. Misael, aquele que é Deus forte. Azarias, o Senhor é meu socorro. Para fazê-los entender o Deus de seus pais, o guia de sua juventude, ele lhes dão nomes que lembram a idolatria caldeia. Beltesazar, que significa o guardião dos tesouros escondidos de Bel. Sadraque, a inspiração do sol, que os caldeus adoravam. Mesaque, da deusa Shak, sob o qual o nome Vênus era adorado. Abednego, servo do fogo resplandecente, ao qual também adoravam. A dieta dos rapazes. Enquanto havia outros neste programa de treinamento, Daniel e seus três amigos logo se destacaram por causa da comida e bebida que desejavam consumir. Embora Daniel aparentemente tenha sido o primeiro a resistir à comida e à bebida do rei, Sadraque, Mesaque e Abednego logo mostraram ter a mesma mentalidade. Não nos é dito especificamente por que Daniel não queria se contaminar com as provisões do rei. Provavelmente porque a comida do rei pode ter incluído a carne de animais que Deus disse que não deveriam ser comidas, em Levítico 11 e Deuteronômio 14. Ou poderia ter incluído alguma gordura animal que Deus disse que também não deveriam ser consumida. Quanto ao motivo pelo qual Daniel e seus amigos teriam recusado o vinho, que foi permitido por Deus para ser consumido com moderação, pode ter sido porque parte do vinho pode ter sido usada como oferta de bebida a uma divindade pagã. Embora o superintendente babilônico estivesse relutante em atender ao pedido de Daniel e seus três amigos de não comer a provisão diária do rei para eles, lhes concedeu um julgamento de 10 dias sobre a comida e bebida que eles propuseram. E ao fim de 10 dias, suas feições pareciam melhores e mais gordas na carne do que todos os jovens que comiam a porção das iguarias do rei. Assim, o mordomo lhes tirou a porção de iguarias e o vinho que deviam beber, e deu-lhes legumes. Há uma importante lição a ser encontrada neste primeiro teste documentado da fé destes rapazes. Teria sido relativamente fácil para eles selecionar que, já que agora eram cativos em uma terra estrangeira, deveriam simplesmente seguir o programa do rei, em vez de tentar manter os padrões de conduta que haviam seguido enquanto estavam em Jerusalém. Mas eles não abandonaram sua fé. A verdadeira fé significava obedecer a Deus, mesmo em circunstâncias difíceis. Como veremos em breve, este teste de fé, relativamente pequeno, lançou as bases para outros mais difíceis que logo se seguiriam. Vamos lá. 10 vezes melhor. No final do programa de 10 dias, Daniel, Sadraque, Mesaque e Abednego fizeram seus exames perante o rei Nabucodonosor. Com base nessas entrevistas, o rei os considerou os mais brilhantes e capazes entre todos os seus sábios, e eles entraram no serviço do rei. E em todas as questões de sabedoria e entendimento sobre os quais o rei os examinou, achou 10 vezes melhores do que todos os magos e astrólogos que haviam em todo o seu reino.
Seu sucesso não se deveu apenas às suas próprias habilidades. Deus também ajudou esses homens, como explica o relato das Escrituras. Veja, quanto a esses quatro jovens, Deus lhes deu conhecimento e habilidade em toda literatura e sabedoria, e Daniel teve entendimento em todas as visões e sonhos. O segundo capítulo de Daniel registra um desenvolvimento sério dentro do sistema do governo babilônio, que ameaçou as vidas de Daniel, Sadraque, Mesaque e Abednego. O rei teve um sonho que muito o perturbou e ele estava ansioso para saber o seu significado. Sadraque, Mesaque e Abednego na fornalha ardente. No terceiro capítulo de Daniel, encontramos um terceiro grande teste para Sadraque, Mesaque e Abednego. Enquanto os dois incidentes anteriores incluíam seu amigo Daniel, ele não está incluído aqui. As escrituras não dizem por que Daniel não é mencionado. A implicação é que Sadraque, Mesaque e Abednego enfrentaram este julgamento sem apoio e conselho de Daniel. Este teste ocorreu por causa da adoração de uma imagem de ouro que o rei Nabucodonosor havia construído na planície de Dura. A ordem do rei era que todos os seus súditos se curvassem em adoração a esta imagem. Qualquer um que não fizesse isso seria lançado em uma fornalha ardente. Como Sadraque, Mesaque e Abednego não violariam o segundo mandamento adorando esta imagem, os oficiais babilônicos relataram a falta de obediência desses homens. O rei então convocou com raiva Sadraque, Mesaque e Abednego e ordenou que eles se curvassem ao seu ídolo. Se não o fizessem, seriam lançados na fornalha ardente. Provocando-os, o rei disse: "E quem é o Deus que os livrará das minhas mãos?" Os três homens responderam: "Ó Nabucodonosor, não temos necessidade de lhe responder neste assunto. Se for este o caso, nosso Deus a quem servimos pode nos livrar da fornalha de fogo ardente, e ele nos livrará da sua mão, ó rei. Mas se não, fica sabendo, ó rei, que não servimos a teus deuses, nem adoraremos a estátua de ouro que levantaste." Irritado com as respostas deles, o rei fez com que a fornalha fosse 7 vezes mais quente do que o normal e ordenou a alguns de seus valentes homens que os amarrassem e jogassem esses súditos desobedientes nas chamas ardentes. Mas várias coisas estranhas logo aconteceram. A proteção de Deus. Enquanto os homens que jogaram Sadraque, Mesaque e Abednego na fornalha foram mortos pelo calor, o fogo apenas consumiu as ataduras dos três. Então, milagrosamente se levantaram e caminharam ilesos pelo fogo. O rei Nabucodonosor ficou surpreso com o que viu. Não apenas os três judeus estavam andando livres e ilesos dentro do fogo, mas o rei viu uma quarta pessoa também andando pelo fogo. Esta quarta pessoa pode ter sido uma manifestação do ser que mais tarde se revelou como Jesus Cristo. Tendo testemunhado essa proteção milagrosa de Sadraque, Mesaque e Abednego, o rei os chamou para fora do fogo e fez um decreto para que as pessoas não falassem nada de errado contra o Deus que havia salvado esses três homens. As lições preciosas de fé dos três amigos de Daniel. Capítulo 1, verso 21, nos diz que Daniel continuou a servir na corte da Babilônia até quando Ciro, o primeiro governante do Império Medo-Persa, chegou ao poder. A Bíblia não nos diz o que aconteceu com Sadraque, Mesaque e Abednego, depois que eles sobreviveram sendo jogados na fornalha ardente do rei Nabucodonosor. O registro bíblico que cobre a vida desses três homens termina em Daniel capítulo 3. No entanto, em Hebreus 11, que documenta exemplos de muitas pessoas de fé do Antigo Testamento, inclui os que parece ser uma referência a esses três. Embora seus nomes não sejam especificamente mencionados, o verso 34 fala de pessoas que apagaram a violência do fogo. Quer seja isso que o autor do livro de Hebreus tinha em mente ou não, os três testes registrados de Sadraque, Mesaque e Abednego fornecem as seguintes valiosas lições de fé para nós hoje.
Primeiro aprendemos que para ter fé, para obedecer a Deus em grandes provações, precisamos nos preparar com antecedência, sendo obedientes em provações menores. Os desafios da nossa vida às vezes aumentam em intensidade e consequências potenciais. A decisão de Sadraque, Mesaque e Abednego de não se contaminarem com a comida e bebida do rei parece ter sido um teste de obediência que os preparou para serem fiéis, quando as apostas eram muito maiores. É importante para nós sermos fiéis agora em preparação para as provações que podem vir no futuro. Segundo, testes de fé geralmente se concentram em resistir à influência do mundo. Embora Sadraque, Mesaque e Abednego enfrentassem a intensa pressão para se conformarem aos costumes babilônicos, eles não se recusaram a obedecer a Deus. Os cristãos hoje também são admoestados a não serem do mundo. O chamado de Deus para o seu povo através dos tempos é para sair do mundo. Governando em meados de 604 a 561 a.C., o rei Nabucodonosor da Babilônia é um dos governantes mais infames registrado nas Escrituras, junto com o faraó do Egito, que tentou manter os filhos de Israel em cativeiro. Ele é um dos monarcas pagãos mais notórios mencionados na Bíblia e fez muito para prejudicar o povo de Deus. Nabucodonosor adquiriu sua infâmia derrubando a nação de Judá, destruindo o templo e levantando milhares de judeus cativos para a Babilônia. Mas, ao analisar a história desse rei, há algo notório. Enquanto era inimigo dos descendentes de Abraão, Nabucodonosor realizou algo verdadeiramente surpreendente. Ele é diretamente responsável pelo conteúdo de um capítulo inteiro da Bíblia. Um edito emitido por Nabucodonosor compõe todo o quarto capítulo de Daniel, tornando-o o único monarca pagão a ser citado tão extensivamente na Bíblia. O que havia de tão importante no decreto de Nabucodonosor que Deus o incluiu na Bíblia? Precisamos ter em mente que toda a escritura, incluindo essa passagem, no livro de Daniel, foi inspirada por Deus e é útil para nós lermos. Portanto, deve haver algo na mensagem de Nabucodonosor que Deus quer que ouçamos e prestemos atenção. Dito isso, prepare-se para viajar comigo para mais de 2.500 anos atrás e descobrir detalhes sobre a mensagem que esse enigmático rei deixou registrada. Antes de considerarmos as palavras deste antigo rei, vejamos alguns dos antecedentes de seu decreto. Vamos lá. Enquanto a maior parte do Antigo Testamento da Bíblia foi escrita em hebraico e a maior parte do Novo Testamento em grego, pequenas porções do Antigo e do Novo Testamento foram escritas em aramaico. O uso mais extenso do aramaico na Bíblia é encontrado no livro de Daniel, incluindo o edito do rei Nabucodonosor no capítulo 4. O uso da língua aramaica no livro de Daniel não é surpreendente, visto que o cenário deste livro é durante o cativeiro dos judeus da Babilônia. O aramaico, também chamado caldeu ou língua dos caldeus, era a língua da antiga Babilônia, e Daniel e seus companheiros cativos foram ensinados como parte de seu treinamento para servir ao rei. E como súditos do Império Babilônico, todos os judeus começaram a aprender e usar essa língua. De acordo com a Enciclopédia Bíblica Padrão Internacional, o aramaico eventualmente deslocou o hebraico como a língua falada dos judeus na Palestina. Assim, incluir hebraico e aramaico no livro de Daniel foi em parte um reflexo do fato de os judeus serem bilíngues, falando as duas línguas. Como eles eram o maior império, seu idioma, o aramaico, era o idioma do protocolo internacional. Lemos sobre isso em Isaías 36, verso 11. Veja, então, Eliaquim, Sebiná e Joá disseram ao comandante: "Por favor, fala com os seus servos em aramaico, pois entendemos essa língua. Não fales em hebraico, pois assim
O povo que está sobre os muros entenderá. Assim, ao dirigir seu decreto a todos os povos, nações e línguas que habitam em toda a terra, fazia sentido que Nabucodonosor publicasse seu decreto em aramaico. Nabucodonosor humilhado por seu orgulho. A maioria dos reis pagãos se deleitava em erigir grandes monumentos para divulgar seu poder e sucessos militares. O rei Nabucodonosor não foi exceção. Ele tinha muitos desses. Mas seu decreto em Daniel 4 não seguiu o padrão normal para reis. Em vez disso, seu decreto incluía não apenas um relato de um sonho que ele teve afirmando o prestígio de seu reino, mas também a história de sua humilhação pessoal. A maioria das pessoas, especialmente os reis, não gosta de falar de suas deficiências. No entanto, por alguma razão, aparentemente porque ele chegou a um entendimento de que achava que todas as pessoas deveriam saber, esse governante admitiu a todos uma grave falta pessoal e a punição que recebeu por causa disso. O que aconteceu com o rei Nabucodonosor foi o seguinte: ele enlouqueceu. Sua demência era tão grave que ele perdeu completamente a cabeça e viveu como um animal por 7 anos. Isso você vê lá em Daniel 4, verso 32 a 33. E o que trouxe essa punição? Orgulho. Deus avisou Nabucodonosor de sua morte iminente através do sonho que ele lhe deu. Daniel, que interpretou o sonho para o rei, aconselhou-o a quebrar os seus pecados sendo justo e as suas iniquidades mostrando misericórdia para com os pobres. Talvez haveria um prolongamento de sua prosperidade. Mas o rei Nabucodonosor não se conteve. Um ano depois, enquanto caminhava pelo palácio real, falou o rei dizendo: "Não é esta grande Babilônia que construí para a habitação real, pelo meu poder e para a honra da minha majestade?" A resposta de Deus foi rápida. Enquanto a palavra ainda estava na boca do rei, uma voz caiu do céu: "Rei Nabucodonosor, a ti se diz, o reino passou de ti." Assim o rei sofreu uma grande humilhação, uma terrível doença mental, por 7 anos. O decreto de Nabucodonosor. O rei Nabucodonosor começou seu decreto declarando que era dirigido a todos os povos, nações e línguas que habitavam em toda a terra. Em suma, era todos no mundo inteiro. Então, seguindo o costume oriental de desejar paz a todos, o rei declara seu propósito ao enviar sua mensagem. Veja: "Achei por bem anunciar os sinais e maravilhas que o Deus Altíssimo tem operado por mim. Quão grandes são os meus sinais, e quão poderosas são suas maravilhas. Seu reino é um reino eterno, e seu domínio é de geração em geração." Em vez de começar sua mensagem falando de sua própria grandeza e majestade, ele se concentrou em Deus e em como Deus havia trabalhado com ele. Embora o rei já tivesse aprendido da existência de Deus e demonstrado respeito por seu poder por meio de suas interpretações com Daniel e os 3 amigos judeus de Daniel, agora ele parece ter chegado a uma compreensão mais profunda da supremacia de Deus. Em vez de começar sua mensagem falando de sua própria grandeza e majestade, ele se concentrou em Deus e em como Deus havia trabalhado com ele. Nabucodonosor então contou como ele havia recebido um sonho, que foi interpretado por Daniel, avisando-o de seu iminente período de insanidade para que ele aprendesse que o Altíssimo tem domínio sobre o reino dos homens e o dá a quem quiser. Em suma, ele precisava saber que o céu governa. O rei então declarou que sua insanidade predita de fato ocorreu. Nabucodonosor abandonou seus deuses. Estudiosos debatem se o rei Nabucodonosor realmente fez um compromisso profundo e transformador com Deus ou não. Ele certamente veio a reconhecer a supremacia de Deus, mas não há registro dele abandonando seus deuses pagãos e adorando somente o verdadeiro Deus. Deus, que conhece os segredos do coração,
será o juiz do rei Nabucodonosor. No entanto, independentemente do destino final do rei, sua mensagem de advertência a todas as pessoas vivas durante seu reinado e preservada para nós hoje permanece válida. Precisamos reconhecer que Deus é supremo, que ele já elaborou um plano aqui na Terra e que seremos julgados por ele por nossas ações. Mas a questão-chave é esta: como você vai responder? É claro que os elementos-chave da mensagem de Nabucodonosor permeiam toda a Bíblia. Este rei da Babilônia não foi a única pessoa a enfatizar essas instruções de deuses. Ele simplesmente estava em uma posição única para enfatizar ainda mais esta mensagem a todos os povos. Anos depois, Paulo falou desses mesmos princípios. Ele escreveu aos membros da igreja em Corinto: veja, porque todos devemos comparecer perante o tribunal de Cristo, para que cada um perceba segundo o que tiver feito por meio do corpo, ou bem ou mal. Para aqueles em Roma, ele escreveu: porque todos compareceremos diante do tribunal de Cristo. Embora a compreensão do rei Nabucodonosor fosse limitada, sua mensagem continua a soar verdadeira hoje. O cerne do que ele expressou está no coração do Evangelho das Boas Novas do Reino de Deus. Isto é, Deus elaborou um plano de salvação para a humanidade que está acontecendo. Seu julgamento será sobre todos e devemos nos arrepender humildemente e crer no que Deus diz. Te convido a viajar comigo no tempo, para 2600 anos atrás, a época em que viveu um dos profetas mais conhecidos da Bíblia, o profeta Daniel. Nessa época, Daniel era um jovem judeu inteligente que vivia em Jerusalém durante o final dos anos 600 a.C. Nessa época, o Império Caldeu, também chamado de Império Babilônico, por causa de sua capital, Babilônia, estava ascendendo ao poder sob o rei Nabucodonosor. O exército babilônico invadiu Judá em algum momento entre 607 e 605 a.C., e muitos judeus, incluindo filhos de famílias judias proeminentes, foram levados para a Babilônia como prisioneiros. Entre eles estava Daniel e seus três amigos, Ananias, Misael e Azarias. A habilidade natural de Daniel, com a ajuda de Deus, logo o levou a uma nomeação do governo babilônico. O Deus de Israel, a quem Daniel permaneceu fiel, deu a Daniel a capacidade de interpretar sonhos e também apresentou a Daniel várias visões e seus significados. Naquela época, o rei Nabucodonosor teve um sonho intrigante que ninguém conseguiu explicar, até que Deus deu a interpretação a Daniel. O misterioso sonho de Nabucodonosor. Logo depois que Daniel entrou no serviço civil do rei Nabucodonosor, o rei teve sonhos intrigantes que o despertaram de seu sono. Pelo menos um deles era tão perturbador que o rei chamou seus conselheiros para contar seu sonho e interpretá-lo. Se não interpretassem, o rei iria matar todos. Os sábios do rei, seus magos, astrólogos e feiticeiros simplesmente não tinham ideia do sonho ou de seu significado. Eu consigo imaginar um cenário onde esses magos e feiticeiros tentaram descobrir o sonho porque queriam viver, mas estavam mentindo. Eles disseram ao rei: coisa difícil é o que o rei pede, e não há outro que possa dizê-lo ao rei, exceto os deuses, cuja habitação não é com a carne. Com raiva, o rei deu a ordem para começar a matar seus sábios, incluindo Daniel e seus três amigos, conhecidos pelos nomes babilônicos Sadraque, Mesaque e Abednego. Quando Daniel soube do decreto do rei para matar seus conselheiros, Daniel pediu uma oportunidade para contar ao rei seu sonho e sua interpretação. O pedido de Daniel foi atendido, e antes de conhecer o rei, Daniel compartilhou a notícia com seus três amigos. Todos eles então imploraram a Deus por sua ajuda e sua libertação do que parecia ser a morte certa. Deus então revelou tanto o sonho do rei quanto seu significado em uma visão a Daniel. O que o sonho significa?
Aparecendo perante o rei Nabucodonosor, Daniel disse ao rei que há um Deus no céu que revela segredos, e que ele havia revelado a Daniel não apenas o sonho, mas sua interpretação. Daniel então explicou que o rei tinha visto uma imagem impressionante diante dele. Esta imagem maciça tinha uma cabeça de ouro fino, peito e braços de prata, ventre e coxas de bronze, pernas de ferro e pés e dedos em parte ferro e em parte barro. Até que o profeta Daniel vê uma grande pedra que muito parece ser uma espécie de meteoro ou qualquer uma pedra sendo derrubada de uma montanha, simplesmente caindo. Vamos conferir o que o verso fala. Enquanto estavas observando, uma pedra soltou-se, sem auxílio de mãos. Atingiu a estátua nos pés de ferro e de barro, e os esmigalhou. Então o ferro e o barro, o bronze, a prata e o ouro foram despedaçados. Viraram pó, como o pó da debulha do trigo na eira durante o verão. O vento os levou sem deixar vestígio, mas a pedra que atingiu a estátua tornou-se uma montanha e encheu a terra toda. O que isso significava? Veja só o que Daniel diz. Foi esse o sonho, e nós o interpretemos para o rei. Tu, ó rei, és rei de reis. O Deus dos céus te tem dado domínio, poder, força e glória. Nas tuas mãos ele colocou a humanidade, os animais selvagens e as aves do céu. Onde quer que vivam, ele fez de ti o governante deles todos. Tu és o cabeça de ouro. Depois de ti surgirá outro reino, inferior ao teu. Em seguida surgirá um terceiro reino, reino de bronze, que governará sobre toda a terra. Finalmente haverá um quarto reino, forte como ferro, pois o ferro quebra e destrói tudo, e assim como o ferro, a tudo despedaça. Também ele destruirá e quebrará todos os outros. O último reino seria dividido, como vemos no verso 41, que é representado pelas duas pernas. Este império, que foi previsto para ser forte como ferro, conquistaria tudo antes dele. Eventualmente, prevê-se que este império seja representado por 10 reinos simultâneos, os 10 dedos, que durarão apenas por um curto período de tempo. Ferro e barro não formam um vínculo forte. A imagem que Nabucodonosor viu representava 4 grandes impérios que governavam o mundo, levando ao tempo da segunda vinda de Jesus Cristo. A pedra que quebra a imagem em pedacinhos é o reino de Deus, sobre o qual Jesus Cristo é rei. É interessante notar que Jesus se referiu a si mesmo como uma pedra que havia sido rejeitada pelos homens, tornando-se a principal pedra de esquina, em Mateus 21, verso 42. No contexto do reino de Deus, Jesus acrescentou: portanto, eu lhes digo que o reino de Deus será tirado de vocês e será dado a um povo que dê os frutos do reino. Aquele que cair sobre esta pedra será despedaçado, e aquele sobre quem ela cair será reduzido a pó. Depois que Daniel revelou o sonho e seu significado ao rei Nabucodonosor, o monarca se prostrou diante de Daniel e nomeou administrador-chefe de todos os sábios da Babilônia. Mas o que representa as outras partes da estátua? Vamos conferir. Confirmação das visões. Embora o sonho que Deus deu ao rei Nabucodonosor falasse de 4 grandes reinos, os nomes, além do fato de que o Império Babilônico foi o primeiro deles, não foram dados. Os próximos 2 desses reinos seriam revelados em uma visão que Deus mais tarde deu a Daniel, que está registrada para nós no capítulo 7 de Daniel. Aqui, Daniel descreve um sonho e uma visão, que predisse que 4 reinos sucessivos apareceriam, ocupando a história desde o Império Babilônico até o fim dos tempos. Em seu sonho, Daniel viu 4 grandes animais. O primeiro era como um leão, o segundo como um urso, o terceiro como um leopardo, o quarto era terrível e incrivelmente forte, com enormes dentes de ferro. Esta besta devorou e pisou tudo diante dela e tinha 10 chifres na cabeça. Depois de pedir compreensão, Daniel foi informado: aqueles grandes animais são 4 reis, ou reinos, que surgem da terra.
O quarto animal será diferente e devorará toda a terra, e pisoteará e a despedaçará. Esta profecia confirma o sonho de Nabucodonosor em Daniel capítulo 2, de que haveria quatro grandes reinos terrestres. O próximo capítulo revela os nomes dos próximos dois reinos. O primeiro império era um leão com asas de águia, representando a Babilônia. O segundo reino, isto é, a besta que ele viu, seria os reis da Média e da Pérsia. E o terceiro reino seria o reino da Grécia. Quanto ao quarto reino, descrito em Daniel capítulo 7, revela que teria 10 chifres, representando 10 reis. A precisão das profecias. Claramente, o Império Babilônico existia, assim como os próximos dois impérios identificados na visão de Daniel. A história revela que o Império Babilônico governou de 625 a 539 a.C., e conforme previsto por Deus através de Daniel, o próximo grande reino foi o Império Medo-Persa. Segundo a história, este império começou em 538 a.C. e durou até 330 a.C., quando foi dominado pelo Império Greco-Macedônio, liderado por Alexandre o Grande. Este império conquistou todo o Império Persa em questão ali de 3 anos, indo de 333 a 330 a.C., com velocidade, astúcia e furtividade, como um leopardo. Pouco tempo depois, Alexandre morreu, e seu império foi dividido entre seus 4 generais. Finalmente, o quarto reino, que a história mostra ter sido o Império Romano, que levou de 31 a.C. a 476 d.C., absorveu essas divisões uma após outra. O Império Romano, o Reino do Ferro, foi a maior máquina de guerra que o mundo já conheceu. Como previsto por Daniel, era incrivelmente forte, astuto e cruel. Conquistou impiedosamente todos os reinos que a precederam. Se seguirmos a história de perto, veremos que essas profecias se cumpriram e estão se cumprindo em todos os detalhes. Aí você se pergunta, como Daniel poderia saber, já em aproximadamente 600 anos antes de Cristo, como esses 4 grandes reinos se desenvolveriam no futuro? Bom, é claro que essa profecia foi inspirada por Deus, o Deus vivo. Também simbolizado pelas 2 pernas da imagem de Nabucodonosor, o Império Romano dividiu-se em 2 divisões após 330 d.C. A divisão ocidental foi sediada em Roma e a divisão oriental em Constantinopla. As profecias que Deus revelou sobre grandes impérios, através do sonho de Nabucodonosor e da visão de Daniel, estão se cumprindo conforme foi registrado. Os 10 reis que ainda não receberam reino. Os 10 dedos representam 10 reis que ainda não receberam reino, mas recebem autoridade por 1 hora como reis com a besta. Aqui João e Daniel estão falando da mesma coisa. Esses reinos duram pouco tempo, até o momento em que a pedra, que representa Cristo, esmaga a imagem. Observe que o reino representado pelos 10 dedos ainda está no futuro, uma união de 10 reinos que entregará seu poder à besta do livro do Apocalipse por pouco tempo antes de desmoronar. Muitos estudiosos acreditam que este renascimento final do Império Romano emergirá das nações atualmente na União Europeia. Deixem aqui nos comentários o que vocês acham de onde virão esses 10 reinos. Ah, e para deixar o vídeo ainda mais claro, falando sobre Grande Dragão Vermelho de 7 cabeças e 10 chifres. Tenho certeza que vai adicionar no seu estudo sobre este vídeo aqui. O link desse vídeo estará aqui no card acima ou aqui embaixo na descrição. Continuando, a profecia dada em Daniel capítulo 2 e confirmada em Daniel 7 é surpreendente em sua precisão. Se seguirmos a história de perto, veremos que essas profecias estão se cumprindo em todos os detalhes. E esse foi o vídeo, amados. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu gostei, se inscrevam no canal e não se esqueçam de ativar o sininho de notificações. Deus abençoe a todos, até o próximo vídeo.